E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? Por quê? RG Digital, vamos lá? Retro Games é na Red Games, compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Eletrônicos LF, eletrônicos em geral, o que você procura você acha aqui. Link na descrição do vídeo. Foi lançado agora em São Paulo o RG Digital, né? Eu não sei. Então pessoal, quem pode tirar esse RG Digital, né? O meu RG, quando eu tirei o meu, foi em 2018, então ele já vem solto assim, né? Dentro dele tem um código QR, né? Então vamos ver como funciona. Vamos instalar o aplicativo. Então vamos lá, vamos abrir o aplicativo. Polícia Civil de São Paulo. É claro! Vamos lá. Olá, seja bem-vindo. Esse é o aplicativo que lhe permite gerenciar o novo RG digital do estado de São Paulo. Para adicionar um novo RG digital, clique na opção abaixo. Adicionar o RG. Ó, você pode tirar até a segunda via, hein? Bacana. Então vamos lá, adicionar o RG. Primeiro passo, aponte a câmera para um dos dois códigos QR localizados. É claro. Interior do seu RG, beleza? Quando você abre o RG no verso dele, tem dois códigos QR. Um está escrito dados e o outro foto online, né? Então vamos lá, ler o código. Beleza, vamos ler um código aqui. Opa! RG Digital foi desenvolvido para atendimento à disposição do decreto. Papapá. Vamos lá, eu concordo com os termos. Vamos lá, ali concordo com os termos. Ao abrir a câmera frontal. Frontal? Frontal. Cadê seus estudos? Você é maluco, é? Eu falei frontal? Falou. Então, vamos lá. Segundo passo. Ao abrir a câmera frontal do celular, você deve centralizar o seu rosto no círculo. Vamos lá. Ok. Segura a câmera na altura dos seus olhos. Vamos lá. Ok, vamos cá. Estou pronto. Segure perto. Perto como? Opa! Enviando o mapa facial criptografado. Prova de vida confirmada. Eu tô vivo, hein? Eu não sei. Não sabia! Passo 3. É necessário cadastrar uma senha de 4 dígitos para acessar a sua carteira. Ok, então vamos lá cadastrar. Concluir o cadastro. Aguarde, estamos aguardando. Opa, sucesso! RG Digital adicionado em sua carteira. Confira abaixo. Ok. Ó, é isso mesmo, hein? Vamos lá, visualizar o RG. RG Digital, atualização em 15 do 8. Bacana, hein? Estado de São Paulo, meu nome, nome do pai, nome da mãe, data de nascimento, fatura RH. Beleza, vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Vou clicar aqui na opção foto, já estamos. Aqui embaixo na barra superior tem a opção identificação, né? Vamos lá. Oh, bacana, esse novo RG aqui tem a opção de colocar o título de eleitor, carteira de trabalho, identificação profissional, certidão militar, CNH, CNS. Não sei o que é isso, hein? Não sei de nada, não sou... Mano... Bacana, hein? Bastante opções, beleza? E o famoso dedão, beleza? É isso aí, pessoal. Se você gostou... Opa! Vamos lá, vamos continuar aqui. Na barra inferior do lado direito tem mais uma opção que é o QR Code. Essa opção aqui, se eu não me engano, deve ser para o policial, né? Você mostra o QR Code, o policial vem com o celular da corporação, lê seu QR Code e vai aparecer os dados seus no celular dele. Beleza? É isso aí, pessoal. Muito bacana, hein? É muito simples, fácil e rápido de você fazer seu RG digital. Beleza? Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e se inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Fui. Quem que é o mestre, irmão? É você, ó.